Liquidificador Fit Retro Filco Blender Vermelho 300 watts. Estilo e saúde em um só toque. Chegou a hora de transformar sua rotina com muito mais praticidade e charme. O liquidificador Fit Retro Filco Blender une design vintage e irresistível com potência ideal de 300 watts para preparar sucos de vitaminas, shakes e smoothies com rapidez e eficiência. Compacto, funcional e elegante, ele é o aliado perfeito para quem busca uma vida mais saudável sem abrir mão do bom gosto. Copo com capacidade ideal para porções individuais. Lâminas em aço inox, mais durabilidade e cortes precisos. Tampa com vedação firme e bico para servir sem sujeira. Design retro que valoriza sua cozinha. Fácil de limpar e guardar. Praticidade total. Quer comprar ou ver esse vídeo completo? Clique em Veja Mais. Link copia e cola nos comentários.